In the band, we hated each other. Part of the reason One Direction was made was because of Simon's promise to me that in 2 years, I'll make this work for you. Wow. There's many reasons why I dislike Zayn. I think it was well known within the band that I don't like taking shit. Fala com a gente, Gal, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje, depois dessa última semana muito agitada pros Directioners? A gente veio comentar um pouco sobre as revelações do Liam Payne. Liam Payne Aguiar, como muitos estão chamando no Twitter. De mal a pior, degringolou, ladeirou o declínio da branca que mesmo. Rolou. A gente vai falar tudo o que aconteceu. Na verdade, o que vem acontecendo com o Liam já tem um tempo já. A gente vai falar tudo o que ele falou também nesse infâmio, né, tipo, dia que ele foi no podcast do Logan Paul. A gente vai dar a nossa opinião também. Então, a partir desse momento, a gente quer que você tenha mais razão e menos emoção. Porque a gente vai tocar em algumas feridas, vamos dar nossos 2 centavos, porque a gente não é de calar essa boca nesse canal. E eu quero que vocês fiquem até o final, até pra gente saber a opinião de vocês, porque a gente gosta de ouvir a opinião de todo mundo. Se você chegou nesse vídeo, por favor, gente, se inscreva no canal, dá like, comenta pra esse vídeo ser engajado e chegar em mais Directioners. Até porque essa discussão não é só sobre ser fã ou não do One Direction. É discutir sobre, tipo, o nosso lugar na indústria, pessoas que poderiam ter alcançado mais do que alcançaram. Enfim, tem muita coisa por trás desse vídeo. Uma coisa interessante também, só pra gente continuar, existe agora uma nova modalidade de ajudar seus criadores nessa plataforma. O Super Thanks, que é um botãozinho de valeu aqui embaixo. O YouTube paga muito mal e a gente não é rica, gente. A gente não é a Virgínia, nem o Zé Felipe. Então, qualquer quantia, se esse vídeo aí falou o seu coração e você quer doar um negocinho, qualquer quantia ali já ajuda, já é ótimo. Se vocês quiserem ajudar a gente também, só seguir a gente nas nossas redes sociais, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal, a gente tem Twitter também, a gente tá em todo lugar, é só procurar e vocês ajudam muito a gente. Liam James Payne nasceu em 29 de agosto de 93. É um cantor, compositor e produtor musical inglês. Liam ganhou fama internacional como membro da boy band de pop britânica One Direction. E resumindo um pouco a história, né, One Direction foi formado em 2010 pelo X Factor. Todos eles foram pra procurar uma carreira solo, na verdade, mas os jurados do X Factor eram pra eles e acharam que eles ficariam melhor como um grupo. E aí que foi formado, eles foram avançando na competição e chegaram até o terceiro lugar. Eles não ganharam o X Factor, mas eles ganharam o mundo depois disso. Com certeza o maior ato, sem sombra de dúvidas, que um reality show já produziu. Com certeza. Indiscutível. Uhum. Eles realmente se tornaram a maior boy band da história pós Backstreet Boys, if you will. É realmente assim um case de sucesso gigantesco e todos os meninos são muito bem sucedidos. Apesar da gente falar quem que é o mais famoso, é o Harry. Todos são muito bem sucedidos. O Zayn é muito conhecido, o Niall é muito conhecido, o Louis é muito conhecido, até o Liam mesmo, que a gente tá aqui usando, né, como o punchline brasileiro no Twitter. Eles todos são muito famosos, todos eles têm uma presença na mídia social muito grande, todos eles têm muito fã, todos eles tiveram músicas de sucesso depois que o One Direction, não quero falar acabou pra não deixar todo mundo triste, mas o hiato é eterno. Enfim, são meninos muito bem sucedidos na indústria, porém é que, tipo, obviamente quando um grupo acaba e cada um vai seguir o seu rumo na vida, né, na vida profissional, existem pessoas que, pelo menos no quesito música, têm mais êxito que outras, o que é normal. Acontece. Até porque se tratam de pessoas diferentes, estilos musicais diferentes, vozes diferentes. E o Liam, gente, era uma figura muito proeminente dentro do One Direction. Então, quando o One Direction meio, por assim dizer, desbandou, pra cada um fazer seus negócios, todo mundo imaginava que o Liam fosse ser alguém que fosse ter uma carreira, pelo menos musical, porque há outras maneiras de se conquistar o showbiz, se lembre disso. Muito bem sucedida. E ele foi das grandes apostas, né, de quem seriam os maiores que saiu do One Direction. Ele era, com certeza, uma das maiores apostas dos críticos e dos fãs também. Mas quando a gente olha a história agora, que os meninos já têm uma carreira solo, já tem o quê? 7 anos? Ele ficou aquém de nomes como Zayn, de nomes como Harry. E aí outras coisas foram acontecendo, até que a gente viu ele no ano passado, que foi assim, acho que o momento mais chocante do início da queda de Liam Payne, que foi quando ele foi convidado e aceitou o convite, obviamente, com um cachê altíssimo, pra tocar numa festa de 15 anos. Quando a gente pensa em cantores bem-sucedidos, a gente não pensa eles como headliner de festa de 15 anos. Calma, não é só headliner de uma festa de 15 anos, é um headliner de uma festa de 15 anos brasileira! Ele não é brasileiro, então assim... Ele não é tipo Sir Elton John cantando num casamento britânico? É, não. Ele foi convidado por uma família extremamente rica, né? Com um cachê muito alto. R$1 milhão que foi pago a ele. Por uma família bem rica lá de Goiás, pra poder vir, pra poder cantar o aniversário de 15 anos da filha deles. Pagando bem, que mal tem, né? Pagando bem, exatamente, né? Ele aceitou, obviamente, mas a internet não perdoou, né, gente? Obviamente que os memes surgiram. Liam Payne está na pior.
Perdeu tudo e agora vive de aluguel, vive de favores. Agora ele tá tendo que cantar pra ganhar docinho de festa e salgadinho. O que aconteceu com o Liam Payne, meu Deus? E gente, a gente sabe que a indústria da música é uma das mais injustas quando o assunto é repartir dinheiro, justamente. Porque assim, a gente pensa, nossa, o patrimônio líquido da Beyoncé é 300 milhões de dólares. Mas a mulher já fez bilhões pra indústria. Uhum. Não é justo o tanto que eles ganham pro tanto que eles fazem pra indústria. E a gente sabe que muitos cantores ganham o seu dinheiro em turnês. Uhum. E não é de hoje que a gente escuta que cantores e cantoras fizeram eventos privados que não tem tanto prestígio assim apenas pelo dinheiro. A gente mora em BH, tem uma lenda urbana gigantesca sobre um casamento chiqueirésimo, onde o Coldplay veio fazer aí, né, cantar uma palhinha no casamento, né, de pessoas super magnatas da nossa cidade. Só que o Coldplay, ao aceitar esse convite, estritamente pela grana, tal qual o Liam Payne, já era o Coldplay. Tipo, foda-se, o Coldplay vai tocar no Coachella, ou se ele vai tocar no Rock in Rio, ou se ele vai tocar num casamento de uma magnata. Ninguém se importa. Ninguém se importa. Ninguém liga. Eles são, tipo, uma das maiores bandas do mundo. Agora, o problema é que o Liam Payne ainda não tinha chegado lá na carreira solo, entendeu? Então... ele não emplacou aquele hit, aquele negócio que fez o nome dele estourar no mundo da música, como um cantor solo. Então a galera ficou assim, gente, o que tá acontecendo com ele? Será que ele foi o início da queda? Tá tão flopado que a única coisa que ele realmente tem de job é uma festa de 15 anos? E depois disso tudo, a internet deu uma acalmada, ele até saiu um pouco da mídia, ele não tava fazendo muita coisa, até porque pandemias, né, a galera tá começando a voltar a fazer shows por agora. Só que aí veio um outro problema envolvendo ele, há 2 semanas atrás, com rumores de que ele havia traído a noiva dele. Nossa, que semanas tenebrosas, atroz. Atroz, gente, atroz. A Liam Payne está vivendo momentos atrozes na vida. É porque ele literalmente só está aparecendo na mídia por causa de polêmicas ou meme, o que rolou. E foi aí que surgiu agora o famoso Liam Payne Aguiar, né, gente? Temos até, o quê? Montagens dele cantando fora da casinha? E vai descendo até que fica fora da casinha, fora da casinha. E o que aconteceu foi que uma página de fãs começou a postar muita foto do Liam, né? Fez uma cadeia de fotos com o Liam com uma menina. E colocou na legenda que essa menina que tava nas fotos era a Maya, a noiva dele. Só que aí a Maya veio e comentou na foto. Eu amo muitos fãs, mas parem de me marcar nessas fotos do meu noivo agarrado com outra mulher. Essa não sou eu. E já é difícil saber que isso aconteceu sem ver as fotos. Chega. Dizem fontes que eles já haviam terminado antes dessas fotos serem tiradas, mas a gente não sabe muito bem a timeline do negócio ali. E claramente a menina não ficou nem um pouco feliz, né, com toda essa situação. Você ficaria? E muitas coisas foram faladas e tal, até porque ele já tava numa descida aí de fundo do poço e tudo mais. Aí muito se comentou também do fato de que o Liam já foi muito verdadeiro e honesto contra suas lutas. É acerca de dependência química, assim. Ele já falou diversas vezes que os meninos do One Direction, apesar de ter uma fama muito grande, visitarem o mundo todo, eles eram pessoas que tinham que viver uma vida muito restrita. Reclusa. Muito reclusa, muito só. Então eles ficavam, assim, o tempo todo em shows lotados, em cidades que aguardavam eles passarem por lá, mas presos em um quarto de hotel, muitas vezes sozinhos. A única coisa que eles tinham era um minibar e muita bebida pra ele beber. Então, assim, que ele tava num ciclo durante 10 anos da vida dele, onde ele literalmente bebia muito. E eles começaram no One Direction com 17 anos. Então, assim, não é muito interessante. Ele já foi muito aberto e muito vocal quanto a isso. When we were in the band, the best way to secure us because of how big it got was just lock us in our rooms. And of course, what's in the room? Minibar. So at a certain point, I thought, well, I'm going to have a party for one. And that just seemed to carry on throughout many years of my life. And then you look back, how long you've been drinking and stuff, and you're like, Jesus Christ, that's a long time. E isso a galera se dividiu entre a galera que tava assim, gente, o cara é um cuzão. E também, tipo, nossa, o cara é um cuzão, mas também tem um motivo. Ele já sofreu muito. Já sofreu muito, já passou por muita coisa, né? Se coloca 5 segundos no lugar dele. 5 segundos no lugar dele, o bicho tem problema com o álcool ali. Se coloca no lugar dela 5 segundos, você vai entender a verdadeira história da vida dela. Só que a cartada final veio na semana passada, quando ele veio no podcast do Logan Paul chamado Impulsive, e ele falou muita coisa. Pra começar, a galera ficou se perguntando o que que ele tava fazendo no podcast do Logan Paul. Em que momento da sua carreira você tem que estar pra você aceitar ele no podcast do Logan Paul? E que momento da sua vida pessoal você tem que estar também, gente, pra você estar numa sala com o Logan Paul e ele não ser o mais chato da sala? Nessa entrevista ele falou muita coisa, ele falou sobre a época do One Direction, ele falou sobre o Zayn, ele falou inclusive sobre o Justin Bieber. É muita coisa aí, realmente não deu pra... Até BTS entrou no meio, ele foi numa cartada só, mexeu com as ARMY, com as Belieber, com as próprias Directioner. Se tinha fandoms errados pra ele mexer, ele tocou neles. Babado.
someone compared said something about Justin Bieber to me or whatever, and I wasn't even meaning to offend him. I wanted to offend them, and this is where this can go wrong if you start fighting people online for no reason. 100%. I was like, well, I mean, the only thing between me and him is I haven't been arrested. Foi uma sit-down interview, né? Foi tipo uma hora de podcast, inclusive, se você sabe inglês, a gente te encoraja até ir lá ver com seus próprios olhos, porque a galera também tá com tanto ódio no menino que às vezes é bom também você parar pra você tirar suas próprias conclusões, tá, gente? Porque pintaram ele também como se ele fosse satanás, e também não é bem assim. Não é bem assim também, né? E vamos começar falando da maior polêmica do que ele falou? Liam versus Zayn. E Liam não gosta do Zayn, o que que rolou? Bom, primeiramente, o nome do Zayn não chegou por acaso no meio do podcast. Lógico. O Logan Paul relembrou que há uns anos atrás eles tiveram um desentendimento ali, ele chegou a falar o quanto o Zayn foi desrespeitoso com ele, e na época a Gigi, que era a namorada dele, veio defendê-lo, dizendo que ele era um cara extremamente respeitoso e tudo mais. Yeah. That one didn't age very well. Foi aí que começou a desgringolar e ele falou muita coisa sobre o Zayn. There's many reasons why I dislike Zayn, and there's many reasons why I'll always be on his side. If I had to go through what he went through, his growth and whatever else, you know, your parents are very supportive. Very, very. My parents are overly supportive to the point where it's annoying at times, and they don't even mind me saying that. And Zayn had a different upbringing in that sense. Porém, também, o Zayn não foi a única pessoa que o Liam já se desentendeu ali no One Direction na época do grupo. Todo mundo que acompanha o grupo, né, mais a fundo, já sabe dessa história. O Liam e o Louis não se gostavam durante alguma parte ali dentro da banda, né? Eles já falaram isso publicamente, que um era muito sério e o outro era muito zoeiro, e as personalidades não batiam muito bem, mas que hoje eles são melhores amigos. Interessantemente, literalmente, na banda dá pra ver que os dois são os mais próximos, é muito interessante esse full circle aí. You know what, like I say, I wasn't used to like rowdy guys and whatever else, and like... Were the boys rowdy? Yeah, in particular, a couple of them, yeah. Which ones? Like, Louis was wild, and he wanted to be wild, and that's his spirit. And also, he's my best mate now, but in the band, we hated each other. E ele ainda chegou até a dizer sobre um determinado momento, né, num episódio que aconteceu entre os meninos One Direction, onde literalmente teve uma altercação física entre ele e um outro membro que ele não revelou quem. There was one moment where there was an argument backstage, and one member in particular threw me up a wall. So I said to him, if you don't remove those hands, there's a high likelihood you'll never use them again. Ele sempre foi muito vocal sobre o seu passado no Direction, né? Tipo, com dependência química. Ele chegou até a dizer que ele precisava de remédio para epilepsia. Eu simplesmente precisei de um pouquinho de ajuda para me manter estável, mas sob certas luzes no palco durante entrevistas, eu não seria capaz nem de dizer meu nome. Eram shows para milhares de pessoas depois de ficar preso no hotel em um país onde você não pode sair para lugar nenhum. Agora, uma coisa também que pegou muito, né, depois a gente vai dar nossa opinião sobre tudo, foi o fato que ele chegou a dizer que o One Direction foi formado meio que por causa dele, ou então em volta dele. From what I've heard is that, like, part of the reason One Direction was made was because of Simon's promise to me that in 2 years I'll make this work for you. Wow. So he kind of started with my face and then worked around the rest. I've never told that story before. You were the inception. I was the honorary member of One Direction, yes. And he told me that story himself in his house. Enfim, como vocês viram no clipe, ele chegou a dizer, né, que tipo Simon prometeu para ele, né, que ia fazer as coisas acontecerem para ele, e por isso One Direction foi formado. Isso não caiu bem pra galera do fandom, realmente pros fãs do One Direction, que achou isso uma fala muito prepotente. A galera achou isso uma fala muito arrogante. E enfim, né, já vinha do quê? De várias mini polêmicas, uma grande polêmica umas semanas antes, né, de infidelidade, de abuso de substância, sua noiva vir na frente falando mal dele. E aí, depois disso, cara, foi a receita pro fiasco de tudo. E, cara, ele não se ajudou nem um pouco nessa entrevista, além de mexer com os maiores fãs falando tanto de coisa, que a galera ficou puta. Ele ainda chegou a dizer, em verdades, né, que ele falou que Strip That Down, que é o single de estreia dele solo, teve 1 bilhão de views, foi o mais bem sucedido da galera. Quando assim, a galera foi fazer um research, né, só pra ter os números ali certo, e não, Strip That Down não foi o debut mais bem sucedido em carreira solo dos meninos do One Direction. Apesar de ter sido um bom debut solo, teve uma performance considerável, foi sólido, tem mais de 300 milhões de views no YouTube. A melhor música da carreira do Liam, disparada. Mas não, porque existem outros singles como Pillow Talk e Sign of the Times. Tanto que se a gente colocar aqui as três músicas e vocês compararem, né, as vendas, as views e
as posições nos charts, vocês conseguem ver ali que o Liam teve um debut muito bom e muito sólido, mas Pillow Talk e Sign of the Times ainda foram melhores. Assim, essa parte da entrevista foi literalmente uma inverdade. Agora a gente vai entrar num reino totalmente opinativo nesse vídeo. Assim, a gente deu os fatos, a gente deu porque a galera tá descontente com ele, a gente falou um pouco sobre o passado dele, tanto no grupo, quanto solo, quanto a entrevista. Agora a gente vai dar também um pouco da nossa visão, né? Tipo, quando ele falou do Zen, foi de bom tom? Não foi de bom tom. Tanto que caíram em cima dele. Tanto que ele teve que vir no Twitter, ele não explicou e endereçou nenhuma outra polêmica, porque foram muitas coisas, uma hora de falação de merda, gente, não era pra isso, mas ele veio explicar alguma coisa específica desse episódio em relação do Zen. Pessoal, eu normalmente não comentaria sobre essas coisas, mas quando é sobre sua família é difícil deixar passar. Eles mencionaram no podcast um incidente específico envolvendo o Zen, na qual eu respondi, mas ouvindo de volta, talvez eu não tenha me articulado tão bem quanto eu poderia. Eu disse que sempre haverá coisas em quais discordamos, mas que eu sempre, sempre estarei do lado dele. Isso é família. É meu irmão e eu vou ficar do lado dele pra sempre. Resolvido esse escândalo, pelo menos assim, porque ele chegou a dizer que ele não gostava do Zen, então a galera ficou meio puta. A galera também pegou muito pesado na tecla de que ele meio que expôs a família do Zen, né? Tipo assim, falando certas coisas, querendo ou não, ele é um homem racializado, ele é um homem muçulmano, tem várias questões, principalmente no Reino Unido, onde eles moram, de xenofobia, e que não é muito interessante ficar abrindo coisas que nem o Zen mesmo falou, estereotipando a família dele. Eu acho que nesse momento, assim, não é muito sobre o que ele falou, e mais sobre como ele falou. Foi o jeito como ele falou as coisas. Como, por exemplo, ele falar que o One Direction foi construído meio que em volta dele, que ele foi o membro honorário do One Direction. Se você for olhar na informação em si que ele falou... Friamente, gente. Agora friamente. Tira emoção, tira o ranço. Racionalmente falando, ele mentiu? Não. Realmente, ele foi fazer a audição 2 anos antes de todos os meninos fazerem. Ele chegou longe, né, até a casa dos jurados, que é uma etapa bem avançada. E o Simon chegou a falar pra ele, volta daqui a 2 anos, treina mais e volta, que a gente vai fazer acontecer pra você. Ele foi um destaque da temporada. E se você acompanha esses programas, né, tipo de survival shows, quando a gente tem os protagonistas, geralmente eles têm um segmento só deles, um bloco só deles mostrando a audição, o passado deles, a história deles com a música. E assim, como o Linha já tinha tido uma história, tinha sido um destaque da temporada que não tinha conseguido, né, ir pros live shows numa temporada passada, e depois quando ele volta, ele foi, sem sombra de dúvidas, pelo menos dentro dos 5 meninos do One Direction, o maior protagonista daquela temporada, né? Tipo, que era a pessoa que não tinha conseguido e que voltou. Era uma carinha que tava começando, né, realmente. Então, a galera que já assistia o X Factor já estava familiarizado com ele. Então, querendo ou não, durante o X Factor, ele foi uma carinha muito importante, foi um protagonista ali, a gente pode dizer, dentro dos meninos. O problema é que a maneira como ele disse isso soou um pouco arrogante e meio que minimizou a importância dos outros 4 meninos no grupo. É uma coisa muito louca, porque, tipo assim, ficou parecendo que o jeito que ele falou foi literalmente assim, se a gente for levar o pé da letra, que o Simon ou o Lu e a galera que fica lá no né, tipo, nos jurados, fala, olha, você é a cara do grupo, você é o líder, a gente tá construindo um ambiente por causa de você, esses outros são 4 fracassados, e se eles chegarem em algum lugar, vai ser pra fazer a sua carreira acontecer, eles são só seus backing dancers e seus steps. Quando, na verdade, não, é uma coisa muito mais subentendida, ele era o cara que tinha, tipo, a maior storyline do programa, dava pra ver claramente que ele era o cantor mais bem preparado, pelo menos na naquela época, ele era o mais confortável em performar, pelo menos naquela época, e ele era o centro gravitacional e o frontman de todas as performances do live stage. Era uma coisa muito mais subentendida e não explícita da qual ele se referiu, entendeu? Só que ao longo do tempo, os meninos foram tomando corpo, os meninos foram ganhando espaço, e muito pelo contrário, né? Ao contrário do que todo mundo acreditava, com base apenas na campanha deles no reality, ele não era o main vocal do grupo. Era o Harry e o Zen. Então, assim, o Harry e o Zen, eles eram vocalistas competentes que ainda não tinham chegado, talvez, em todo o seu potencial vocal no X Factor, pelo menos ao longo do grupo, né? Com as práticas, as aulas de vocal, eles se tornaram, se descobriram vocalistas exímios, excepcionais. Ao contrário do Link, era estável, continuou estável, ele sempre foi um cantor bom e ele é um cantor bom até hoje. Aquela coisa, a galera ficou com muito ranço, mas a gente tem que ser um pouco justa nessa hora. De fato, ele era o centro gravitacional das performances do programa? Sim. Mas isso quer dizer que ele era o centro gravitacional do One Direction? Não. E a gente analisando todas essas falas dele, toda essa trajetória dele, né, no One Direction, depois do One Direction, até chegar aqui, a gente fica se perguntando, o que que aconteceu com o Liam, gente? O que que rolou com uma das pessoas que a gente esperava que ia ter uma das carreiras mais promissoras pós One Direction? Bom, a gente, né, começou a fazer umas análises, olhar um pouquinho ali pra toda a estrutura do One Direction, e a gente olha muito pra estrutura, na verdade, de fandoms no geral.
Quando tem grupos e fandoms, geralmente esses fandoms são muito protetores com a galera do grupo. Tem aquele dizer que se você não gosta de um deles, você não é fã. Você tem que gostar de todos eles igualmente. Você tem que dar amor e atenção para todos de forma igual. Não importa se você tem um favorito. Você pode ter seu favorito, mas você tem que dar atenção e amor para todos. Isso a gente vê em todos os grupos no mundo inteiro. A gente viu isso no One Direction, a gente vê isso muito no K-pop. Então é muito normal a galera que tá nos grupos estar acostumada com toda essa divisão igual de atenção, né? Quando eles estão no palco, todos estão recebendo atenção. Eles não são rivais ali um em cima do palco, eles são um grupo que tá todo mundo ali junto por uma causa só. Um time. Só que o problema é que quando eles não estão mais em um grupo, eles estão cada um perseguindo as suas próprias carreiras solo, o público deles, pelo menos a princípio, continua sendo o mesmo. Só que agora eles não estão mais juntos em cima de um palco. Eles não vão receber atenção dividida igual pra todo mundo. Eles agora vão ser competidores direto no mesmo público. Então, assim, uma coisa que a galera também questionava muito era, tipo, a importância do Niall e do Louis pro grupo. Eles, de fato, tinham menos linhas. Eles, de fato, cantavam menos. Eles, de fato, eram vistos como elos fracos, por assim dizer, do grupo. Mas eu acredito de verdade que, tipo, One Direction... A interessante da caminhada, pelo menos, One Direction, era que, tipo, todo o branding deles, ao contrário das boy bands dos anos 90, era muito pautada na amizade. A gente vê isso muito no K-pop, mas a gente não via isso nas boy bands, né, originais, as boy bands raiz ali, tipo, de outrora. E era muito mais uma coisa pautada no sex appeal, na dança, nas mulheres, no clipe. Se o Andrew fosse depender da dança, eles não tinham chegado em Eles estavam na merda. E era uma coisa muito diferente. Eles eram jovens e não ligavam pra isso, pro live while we're young mesmo e afins. Então eles tinham muito essa coisa, tipo, vamos dar amor pra todo mundo, mas todo mundo conversava entre si sobre isso. Tipo, o dia que tiverem carreira solos, os meninos vão conseguir alcançar o mesmo voo. Mas, assim, eu acredito de verdade que apesar da gente ter três claros main vocals, main faces do grupo, que eram os três maiores vocalistas, o grupo nunca teria tido o êxito que teve se também não tivesse pessoas como um Niall, como um Louis, porque eles tinham uma força muito por trás dos palcos. Eles produziam muito das músicas antes mesmo dos meninos terem controle criativo. O Niall sempre tocou muito instrumento, o Louis sempre foi compositor. Então eu acredito que se eles não tivessem cada um a sua força específica e a individualidade que cada um trazia pro One Direction, o One Direction não teria sido o fenômeno que foi pra competir de frente com coisas como o Justin Bieber e o Jonas Brothers na época. Então é muito interessante toda essa dicotomia. Só que na hora que a gente vê, eu percebo que todos os meninos são muito seguros de si, que eles são, tipo, o Zayn tá vivendo no mundinho dele, ele é uma figura meio... Deixa ele lá. Meio excêntrico, mas eu sinto que pelo menos musicalmente ele tá muito feliz. O Harry nasceu pra ser famoso. Cara, acho que a gente fala muito pouco do fato que o Harry chama Harry Styles. Quem chama Harry Styles? É que pra mim, assim, não tem outra explicação a não ser que, tipo, ele nasceu pra ser uma estrela. Ele nasceu pra ser famoso. Tipo, não é nome artístico, é o nome de berço. É o nome de berço do cara. Tipo, ele nasceu pra ser alguém relevante na indústria. Ponto. O Niall tem uma coisa meio assim com o Golf. Ele pegou uma coisa pra si, assim, tipo, uma pegada meio... É Ed Sheeran na música. O Louis tem uma coisa também muito especial com seus fãs. A Isadora é muito fã deles. Então, a carreira talvez que ela mais acompanha pós One Direction. É uma das pessoas que ela mais gosta no mundo da música. Então, cada um tem a sua relevância, o seu tipo de fandom, a sua caminhada no showbiz. Eu acredito que o Harry e o Niall se encontraram muito nessa coisa também, tipo, de entretenimento, de apresentador, não sei o que e tal. Tem um comédia, um pouquinho a coisa mais engraçada ali também. Cada um tem a sua força. Então, eu não olho pra um Louis e acho que ele quer ser o Harry. Eu não olho nem pra um Zayn e acho que ele quer ser o Harry. Eu acho que cada um tá bem contente e confortável onde eles estão. O Liam é aquele prego que se destaca fora disso. Eu acredito que ele imaginava que ele fosse ser um Zayn ou um Harry. E ele é o único que ainda não se encontrou. Ele não se sente confortável igual um Louis e um Niall, por exemplo. Então, é interessante. É aí que tá. Eu acho que a arrogância dele vem daí. Talvez porque ele era uma das grandes promessas de se tornar uma grande estrela dentro dos meninos do One Direction. E não foi isso que aconteceu, sabe? A maioria das vezes que ele é comentado até na mídia é mais por polêmica e vida pessoal dele do que realmente a música, a arte, a carreira dele. Então, talvez isso tenha tido um impacto negativo nele. Tenha feito ele falar muitas coisas e até... É falado de formas erradas. Ou até transformado ele num ser humano que talvez ele não seja, sabe? Porque eu acho que a frustração da vida nos leva a lugares sombrios mesmo. Às vezes a gente fala coisas em meio a esse sentimento que muitas vezes a gente nem acredita. É que às vezes nem nos representa de verdade, nem é o que a gente sente de verdade. Enfim, essa é a nossa visão. A gente é muito pragmática, a gente é muito prática, a gente não leva quase nada pro coração, né? Nós não somos fãs doídos. Nem um pouco. A gente é, assim, é Swift e fã do Justin
Justin Bieber. Então, exato. A gente realmente, assim, pra gente soltar a mão 100% de alguém, a pessoa tem que ser criminosa. Tem que ir pra cadeia mesmo, de verdade. A pessoa tem que ser criminosa. Mas, de fato, dá pra ver que tem uma coisa muito interessante de se avaliar na carreira do Liam Payne, porque é muito além do Liam Payne, né? Tipo, a gente consegue trazer isso pra várias divas pop, pra várias pessoas que talvez não alcançaram o potencial que foi prometido a elas, ou que elas acreditavam que elas iriam alcançar. Enfim, o mundo da música é muito peculiar. Porque não é falta de talento, ou de fama, ou de beleza. Enfim, ele tinha tudo. Mas é porque é a hora certa, o lugar certo, é timing. E às vezes ali não aconteceu ainda um momento do Liam, e isso tenha deixado ele um pouco... Do jeito que ele tá agora. Então aí, gente, se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Essa foi a nossa opinião sinceríssima. Espero que vocês não levem pro coração. Não, por favor. E comenta aqui embaixo o que vocês acham sobre tudo isso. Vocês eram directors? Vocês acompanharam o grupo? Vocês estão acompanhando mais por alto agora o que tá acontecendo? Comenta aqui. Então vai seguir a gente também nas redes sociais. Aquele tour de sempre que vocês já estão acostumados. Então é isso. Um beijo. Tchau.